Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. É da Fiduciatel que falamos nesta reportagem. Empresa sediada no sul de França, em Saint-Maxime, é recente no mercado, mas acumula vários anos de experiência do seu fundador, Carlos Coutinho. Foram as trocas da vida que o levaram até ao mercado francês. Eu cheguei em França em 2014 porque me encontrava numa situação de desemprego em Portugal e que... As oportunidades em Portugal não apareciam e estavam fechadas devido à crise que existia. Inclusive, até naquela altura, os próprios governantes incentivavam que as pessoas partissem para outros países. Podia ter escolhido um qualquer país para emigrar, mas França despertava a sua atenção. Eu sempre tive essa ideia de que os portugueses tinham tido sucesso em França, que os portugueses tinham uma boa imagem em França. E realmente parte para a França sem saber falar francês, sem praticamente conhecer nada da cultura, a não sendo como turista direto ao Réfiel ou à Disney. E chegou em 2014, começando por trabalhar em Paris. Comecei a trabalhar em Paris, onde uh, trabalhava para um operador que se chamava Free. E esse operador estava a desenvolver a parte de fibra óptica em toda a cidade de Paris centro, pronto? Foi desenvolvendo o seu percurso profissional, crescendo e conhecendo a realidade francesa. Foi abrindo portas a novas oportunidades e a novos projetos. Até que acabo por concorrer a uma empresa francesa, não sei o que posso dizer, do grupo Circe, é o grupo Circe. Uh, e que acaba por ser contratado por eles e vem para o sul de França a trabalhar para a cidade de Antibes e ser o responsável pelo deployment da de, de de FibroTIC em Nice. É neste contexto que Carlos Coutinho se apercebe das potencialidades do mercado. Fui verificando que às vezes faltava alguma mão de obra mais ou menos especializada uh, em alguns setores dos projetos que eu ia gerindo. E nesse sentido, lembrava-me sempre com alguma frequência: em Portugal, às vezes há lá bons profissionais, se calhar ainda continuam também no desemprego, e aqui existem imensas oportunidades. E assim, decide arriscar. Acabo por propor ao meu próprio empregador ser um parceiro da, da Circe. Lá se assim o início da Fiduciatel em 2021. Uh... Uh, criei então depois a Fiducetel, comecei por um primeiro projeto que foi a desmontagem de cabines telefónicas, uh, principalmente na parte interior, campo e, e zonas que têm mais distantes, porque as cidades já estavam feitas. E depois acabo por também uh, criar outras áreas de negócios onde faltavam digamos mão de obra especializada porque a parte da fibra óptica, hoje em dia, ela está praticamente toda instalada nas grandes cidades. Falta realmente a parte do campo, a parte da interior e tudo isso é tudo muito... a instalação é tudo praticamente aérea. E então, para se instalar esses cabos, eles são instalados nos postes e muitos desses postes estão em mau estado, são necessários substituir porque já não permitem colocação de mais cabos. Uh, e aí foi também uma, uma situação que eu verifiquei que faltava mão de obra e acabo por criar equipas de instalação e substituição e manutenção de postos de, tele, de telecomunicações, nomeadamente mais para o operador Orange. Seguiram-se novos serviços consoante a evolução do mercado. Também fazemos a instalação de cabo de fibra óptica, principalmente aéreo, obviamente. Um, também fazemos, temos algumas equipas que fazem pequenos trabalhos de construção civil, não construção civil de imobiliária, mas a parte de infraestrutura, construção de armários, pequenas valas para interligar infraestruturas das telecomunicações. E trabalhamos em toda a França. Pronto. A fibra óptica é o presente e o futuro, e por isso a Fiduciatel aposta neste nicho de mercado. E nesse sentido, iniciamos ainda há pouco tempo, mas já, já iniciamos, já temos equipas. Que já também fazem a instalação da fibrotica na casa das pessoas, a chamada D3, em que nós uh, temos equipas que vão instalar as boxes e a fibrotica no cliente final. O balanço até ao momento é positivo, seguindo uma onda de crescimento. Uh, o mercado é tão grande que não sinto que haja muita concorrência. A verdade é que a Fiduciatel tem dado novos passos rumo ao seu crescimento. Para além de França, a empresa está já implementada em Portugal e Espanha. Portugal surge também porque ainda há algum mercado, não muito, e também porque em Portugal existe alguma mão de obra que às vezes pode-se contratar lá. França existe, como disse, porque trabalhamos com a Orange, através do, do, do meu cliente Circe e também através da SAD, que tem outro cliente também de referência. Um, estes clientes também seguem bastante os operadores e os operadores hoje, nomeadamente ao Orange, uh, vai comprando ou vai se instalando noutros países, como é o caso de Itália e o caso da Espanha. E então as oportunidades de trabalho também surgem aí e, e foi nesse sentido que surgiu também para a Firicetel Ser um parceiro em Espanha, nomeadamente para a desmontagem das cabines novamente. De desempregado a é empresário. Carlos Coutinho soube analisar as potencialidades existentes, agarrar as oportunidades e arriscar sem medo. Mas e nunca pensei em ser empresário quando a pessoa tem digamos um salário razoável, a vida organizada, não pensa em ser empresário. Mas, quando está numa situação em que fica sem nada, realmente tem que começar a pensar em tudo. E, e depois eu comecei a trabalhar em França e percebi que há oportunidades. A França dá oportunidades a quem quiser.